Do you hear me talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky? Oh my baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. Que lindo, hein? Tudo bem? Ó, respire fundo. Estamos aqui. Uma declaração de amor. Amém? A nossa presença para presenciar o quê? A declaração de amor também de vocês, tá bom? Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. They don't know how long it takes. Waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you. To an island where we'll meet. You'll hear the music, feel the air. I'll put a flower in your hair. Though the breezes through the trees move so pretty, you're all I see. As the... Que alegria, que felicidade, né? Quem diria que aquele primeiro encontro despretensioso, aquele primeiro encontro que aparentemente não ia acontecer nada, mas o destino, será que é o destino? Eu acredito que não. Eu acredito que a vontade de Deus estabelecida na vida do Vini, a vontade de Deus estabelecida na sua vida, bela noiva, eu acredito que sim, sabe? A secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Não é simplesmente a junção do lado de cá com a junção do lado de cá. É muito melhor e maior do que isso. Nós estamos aqui, e lógico, os pais torcendo pela alegria, pela felicidade de vocês, essa mamãe aqui com certeza desejando a cumplicidade de vocês, mas o que nós estamos fazendo aqui, nós convidados, sim, um grupo seleto de pessoas que fazem parte da sua vida, Vini, que fazem parte da sua vida, quantas histórias aqui em comum, mas nós estamos presenciando o quê? O nascimento de uma nova família, amém? E isso é bênção, é vontade de Deus. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah. Hallelujah.
proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty in the moonlight overthrew you. O mais importante, o que verdadeiramente vai valer a pena é se preparar para o casamento, sabe? O casamento depois da festa. O casamento quando os convidados, cada um, eles irão voltar para suas casas. Eu não sei se vocês irão viajar, mas quando a rotina verdadeira acontecer do casamento, e a Bíblia diz que a mulher, ela tem que ser submissa. Mas essa submissão é uma cumplicidade, Vini, diante de uma missão que você tem que apresentar neste casamento. Sabe? Você é o sacerdote. Talvez essas palavras hoje para você pode soar de forma até estranha, mas você é o sacerdote dessa casa. Novamente, para dar direção, proteção e destino. E você está disposta a se submeter diante dessa missão? Amém? Louvado seja Deus. She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Jayce, foi como eu te falei desde o início. Deus na minha vida sempre toma rédeas de tudo. É sempre no tempo dele e sempre à vontade dele. Não poderia ser melhor, não poderia ser outra pessoa. O meu momento hoje é de gratidão pelas pessoas que passaram na sua vida, pelas pessoas que passaram em minha vida, fizeram a gente evoluir, fizeram a gente aprender. Para Deus te colocar no momento exato, na vontade dele, você em minha vida. E tudo foi no tempo dele. A gente não casou no pôr do sol, porque Deus quis esse momento, essa luz, que o Espírito Santo está presente aqui. E eu quero que você receba essa aliança. Não precisa falar aquelas coisas não, né? Não precisa, fique à vontade. Recebe essa aliança, que foi o que eu falei para sua mãe. Até o último suspiro da minha vida, eu vou te fazer feliz, eu vou dar o melhor de mim para você. Meu Deus, aplaudam Jesus por essa declaração linda. Vini, eu não fiz texto, não, eu até pensei em fazer, mas eu estou muito feliz. Eu sou a pessoa realizada hoje, eu não consigo falar. Não tem problema. Fala assim, ó. Receba a minha declaração de amor. Estarei contigo todos os dias da minha vida. Por onde andares,
Eu andarei. Saiba disso. Que nos dias lindos, claros, ensolarados, eu estarei lá. Mas nos dias escuros, nublados, eu também estarei lá. Com saúde, e eu estarei lá. Mas se ela faltar, eu também estarei lá. Com dinheiro, estarei lá. Mas se faltar o dinheiro... Se faltar o dinheiro, eu também estarei lá. Sabe por quê? Sabe por quê? Sabe por quê? Porque eu te amo. Isso, aplauda Jesus, amém? Like I do. Your face, it makes my body ache. It won't leave me alone. And this feels like drowning, trouble, sleeping, restless, dreaming. You're in my head. I just got scared. Away, away. I'd rather choke on my bad decisions than just carry them to my grave. You're in my head. Always, always, always. And the scars won't fade away. I guess I should get used to this. The left side of my bed's an empty space. I remember we were strangers. So tell me, what's the difference between then and now? Does this feel like drowning, trouble, sleeping, restless, dreaming?
Oi, amiga. Vim aqui para te desejar toda a felicidade do mundo. Que Deus abençoe e ilumine muito o casamento de vocês, o amor de vocês, a casa de vocês. Que vocês construam muitas coisas juntos. E eu sei que isso vai acontecer, porque eu vejo o quão batalhador vocês são. E vocês merecem. Aproveitem muito esse dia, que eu queria muito estar aí. Falei pra Rafa, falei, Rafa, ela falou do vídeo, ela falou, grava um vídeo. Eu tava tipo, já chorei, já olhei foto, já tentei falar, tentei de novo. Mas é isso, é só pra desejar toda a felicidade e todo o amor do mundo pra vocês, tá? E amo você, muita saudade mesmo, Gê. Beijo. Always, always. Desmalizei, mas não vou responder. Da minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não vale a consideração. Nenhuma lágrima minha vai vir. Vai ser difícil ter o meu perdão. Meu coração não pertence a você. E da minha vida você não merece saber. Se o seu telefone tocar lá atrás, 3 ou 4 da manhã, eu não vou nem atrás. Que? Faça o que sempre fez e não me atenda nenhuma vez. Mas se o seu telefone tocar lá atrás, 3 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça o que sempre fez. Não me da minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não vale a consideração, que nenhuma lágrima minha vai vir. Vai ser difícil ter o meu perdão. Meu coração não pertence a você. Joga a mãozinha pra cima. Da minha vida você não merece saber. Diz, diz, mas... nas cláusulas, assina embaixo e não muda nada. Vai ter que acordar com beijo todo dia de manhã e aceitar café na cama com chazinho de hortelã. Ganhar massagem no pezinho na banheira de espuma e depois do jantar a louça é minha, não é sua.
já vou deixando bem claro que esse contrato é vitalício. Cê tá amarrada aqui comigo nesse contrato da paixão, a rescisão é 1 milhão. De onde cê vai tirar isso? Esse contrato é vitalício. Cê tá amarrada aqui comigo nesse contrato da paixão, a rescisão é 1 milhão. De onde cê vai tirar isso? Cê tá amarrada aqui comigo. Eu vou fazer um contrato, se liga nas cláusulas, assina embaixo e não muda nada. Vai ter que acordar com beijo todo dia de manhã e aceitar café na cama com chazinho de hortelã. Ganhar massagem no pezinho na banheira de espuma e depois do jantar a louça em mim não é sua. Já vou deixando bem claro que esse contrato é vitalício. Cê tá amarrada aqui comigo nesse contrato da paixão, a rescisão é 1 milhão. De onde cê vai tirar isso? Esse contrato é vitalício. Cê tá amarrada aqui comigo nesse contrato da paixão, a rescisão é 1 milhão. De onde cê vai tirar isso? Esse contrato é vitalício. Ei, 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 casal, casal, olha aqui pra mim só um pouquinho. Meu Deus, casamento campestre gera toda aquela ansiedade. Será que vai chover? Será que não vai? Meu Deus, eu quero dizer que sim. Choveu, choveu bênçãos na vida de vocês. Vão em paz, que o Senhor vos acompanhe, em nome de Jesus. Deus abençoe vocês.